Gorila versus orangotango. Quem vence? Tamanho. O maior gorila registrado pesou 266 quilos e o mais alto alcançou 1,94 de altura. Já o orangotango mede entre 1,40 e 1,80 de altura, com 100 quilos no máximo. Ponto para o gorila. Inteligência. O orangotango compartilha pouco mais de 96% do gene humano, enquanto homens e gorilas compartilham 98% de semelhança. Ainda assim, um estudo comportamental indica que nenhum primata se compara à inteligência do orangotango. Em Borneo, eles demonstram grande intelectualidade, roubando barcos e até utilizando ferramentas humanas. Ponto para o orangotango. Resultado. O gorila é uma força da natureza. Massa corporal total, massa dos membros, configurações das articulações e músculos correspondentes. Com uma força estimada em 10 vezes o seu peso corporal. É uma surpresa serem onívoros, afirmam primatólogos. O orangotango, por sua vez, é o maior mamífero arbóreo. Intimida os oponentes, derrubando toras de árvores e com uma vocalização assustadora. Mas são animais pacíficos, sem habilidades de luta, portanto limitados. O gorila é mais ágil e agressivo e emplaca grandes duelos para defender território. Por isso tem mais chances de vencer esse duelo.